Doces ou travessuras, valeu! Doces ou travessuras, valeu! Doces ou travessuras, valeu! Doces ou travessuras! Ei! Ai, que grossa! Foi alguma coisa que nós falamos? Não, não, não! Aqui não, Sparky! Em qualquer lugar, menos aqui! Ops, hora de ir! Minhas flores viraram... espaguete! Sparky! Todo pônei sabe que macarrão me dá! Esse dragãozinho sabe mesmo fazer um bom macarrão. Eu já vou... Nem a vitamina de morango vai conseguir me alegrar hoje. Eu só queria algo assustador de verdade na noite do pesadelo. Pipi, a noite é uma criança. Quem sabe os tipos de sustos que te esperam em cada esquina. Ah, por favor, pôneis terrestres não sabem assustar nem... Como eu tava dizendo, pôneis terrestres e unicórnios têm muito o que aprender sobre criar ambientes assustadores. Olha só, primeiro você precisa de uma casa abandonada, com os tacos de madeira super barulhentos e todas as linhas de aranha. Ah, ótimo! Os pôneis bobinhos estão com o dragão. Agora traga-o para mim, Misty. Ele tem o sopro de dragão que eu preciso. E Misty... não me decepcione, se não... E música é imprescindível, tipo... assustador... Ah, com licença, me desculpe por isso. Ah, tá de boa. Tchauzinho. Uma casa mal assombrada. Boa, é disso mesmo que eu tô falando. Vamos lá, pôneis, é disso que nós precisamos. Diversão. Sparky, espera, fica com a Pip. Ah, vai estar tão escuro lá dentro. Você não tá com medo do escuro, ou tá, xerife? Quem, eu? Não, nada disso. Mas fica aqui comigo, tá, Izzy? Eu te protejo. Sparky, tá tão escuro. Não tô vendo nada. Sparky? Sparky? Cadê você? A Pipi tá certa. Isso é bem divertido. Isso. Isso mesmo, dragãozinho. Traga esse seu sopro de dragão pra cá, por aqui. Você comeu pão de alho? Misty, foco! Minha nossa, como isso é potente. Traga aquele dragão pra mim, Misty! Ou você pode dar tchau para a chance de ter uma Curie Mark. Ah, por favor, essas teias de aranha estão muito fora de moda. Não é mesmo, Sparky? Ah, não. Sparky? Sparky! Aí, pôneis, olhem pra mim! Eu tô presa! Agora, Misty, agora! Ah, depois de todas essas luas, o sopro de dragão finalmente vai ser meu! O que você tá esperando? Pegue-o! Eu tenho que fazer tudo sozinha. Isso não pode ser bom. Essa não! Não se preocupe, Paline. Eu vou pegá-lo. Nunca vou encontrar meu dragãozinho, bebê! Ah, oi, Sparky! Hã? O quê? Graças a Santa Pony! Vamos sair daqui! Por acaso, vocês viram o Sparky? Não, mas... Sunny! Pip! Pony Fantasma! Corre! Isso é super fantasmático! Três ingressos, por favor! A Pip disse que era... fantasmático! O
que foi que eu fiz? Quem aí tá pronto pro desfile horripilante da Noite do Pesadelo? Vamos começar com as Trigêmeas do Terror! Ai, tão fofinhas, né? Não, com certeza não. Princesa Zeferina, lançamento autorizado! A seguir temos o Palhaço Rufoso! Lá vem o Hit, como? Hit, mas com bigode! Trocando o brilho do sol pela sombra da lua, é a Sunny! E aí, tudo bem, pôneis? E pronto! Valeu, Tchauzinha! Tchau! Lá vem a Izzy! E ela trouxe seus melhores amigos! Na passarela, a própria cria da melodia da crina, Jess! Ah, não, não, não! Vai, Jess! Escolhe um! O que eu faço? O que eu faço? A Jess veio de... O que quer que seja isso? Certo, Paline. Entramos. Você demorou demais. Ah, por favor, Noite do Pesadelo. Então, isso era uma lesma voando? Ah, esse lugar realmente decaiu. Ah, enfim, qual é o plano mesmo, Misty? Primeiro preciso... Forçar os pôneis a usarem sua magia para descobrirmos como funciona e tomarmos deles! Você precisa parar de fazer isso. Acaba com a minha onda. Agora, ao trabalho! Ai, vocês estão lindos! Agora, vamos começar a festa! Solta! Arrepiante, solto no ar. Vai chamar seus amigos pra se fantasiar. São bem esquisitos, mas não mordem, pode ir lá. O lugar é assombrado, mas dançar é bom demais. A festa monstra até pode assustar, mas nada é o que parece, aqui é só se jogar. Até tem sustos, mas vai ser demais. A noite é uma criança, vem aproveitar! Que máscara linda, Misty! Você mesma fez? O que é essa coisa velha? Ai, ai, eu amo essa música! O brilho dessa pônei tá todo bagunçado. É, tem alguma coisa muito suspeita com ela. Vai dar tudo certo! Então... Ninguém ama acabar com uma festa tanto quanto eu, Misty. Mas estou aqui para vê-los usarem a magia, se lembra? Fica vendo. Ai, não! A decoração da Bip! Não se preocupe, Zip! Ah! Izzy, cuidado! Eu já vi tudo o que precisava. Olha esse caos. Quando eu tiver o sopro de dragão, nenhum desses pôneis vai ser páreo pra mim. E Misty? Não demore pra voltar pra casa dessa vez. Mais pra esquerda. Isso! Agora, Izzy! Uau!
sabe o que fazer. A noite é uma criança, vem aproveitar. Como não amar uma boa faxina? Ai, meu primeiro patins. Guarde. Ou talvez recicle. Ou talvez doe. Izzy, o que você quer fazer com essas pedras brilhantes e barulhentas? Izzy? Oi, eu tô quase conseguindo. Izzy, não! E para o meu próximo truque, vamos fazer isso de novo. Surpresa, minha Sanizinha. Pai? Então você encontrou o velho cobertor da família. É lindo, não é? Na verdade, é um artefato muito antigo passado através de 10 gerações. Outros pedaços foram escondidos em Zephyr Heights e Bridewood no passado. Um dia, a magia retornará. E eu sei que vai ser você, Sunny, que vai conseguir fazer isso. Mas ainda assim, vai precisar da família toda para conseguir os outros pedaços. Família toda? Mas sou só eu agora. Isso cheira a mistério! Mas pra mim isso tá cheirando aventura. Vamos lá, pônei! Ai, que surpresa maravilhosa! Rainha Haven, nós temos uma pergunta. Nossa, esse cobertor! Minha sala do trono não vê isso há séculos. Onde você encontrou isso? A sala do trono! Sabia que era familiar. Valeu, mãe! É, por nada, querida. Eu acho. Então é aqui que o outro pedaço tá? Mas como que... Deixem comigo, pôneis. Abra-te, pôneisis. Ui, qualquer momento, vai! A mamãe não vai gostar nada disso. Reed, precisamos da sua magia aqui. Pode deixar, Sunny. Bichinhos, vamos lá! Agora, levantem! Reed, quis dizer a sua outra magia. É, faz mais sentido mesmo. Mas valeu, time! Esse lugar. Será que devíamos? É, isso mesmo. Meu trono! Guardas! Tcharam! Eu falei igual na foto. Vamos ver se eu ainda me lembro como funciona. Unicadabra! Nossa, que lindo! Pronto, Spawnies. Quando eu apertar essa pedrona, tem que apertar as outras na ordem, tá bom? Ah, que nem nos gênios! Só que maior, mais difícil... E com lama! Nós vamos conseguir. Então tá. Unicazão! Isso? Tá pronto? Vai! Deixa eu ver! E... pronto! Nossa, é lindo mesmo! E é hashtag vintage! Somos nós!
Você deve estar pensando que a nossa família é pequena demais para tudo isso. E você está certa, mas família é só uma palavra bonita para pôneis que estão sempre juntos. Amigos podem ser a sua família. E eu sei, Sunny, de casco e coração, que um dia você vai encontrá-los. Eu já encontrei, pai. Hashtag lindo. Canhão de glitter preparado, capitã. Quê? Pra que precisamos do canhão de glitter? Pra a festa da Sunny. A pista de skate tá liberada. Essa festa vai ser épica. Pista de skate? Aí, a pista de dança tá pronta pra... Festa da Sunny? Não, não, não. A gente combinou de fazer uma festa de beleza. Não. Você disse uma festa incrível. Uma festa de arte incrível. Mas eu já fiz uma coreografia de dança em grupo. Eu já construí uma pista de skate. Essa não. A Sunny chegou. Beleza, novo plano. Cada um vai dar sua própria festa pra Sunny. Porque afinal, ter quatro festas é melhor do que uma, certo? Certo! My Little Pony. Tcharam! Surpresa! Se prepara pra ter as melhores festas do mundo! Ai, que coisa mais... Ai, obrigada, Izzy. Eu amo muito uma artesa tarde. Artesa tarde? Ai, Sunny. Sabe o que falta nessa festa? Um pouquinho de perigo. Isso é tão demais! O glamour não espera por ninguém. Vem, Sunny! Eu adorei! Claro que adorou! Ai, eu precisava disso. Diga, hashtag dia de beleza. Ei! Joga de ladinho, escorrega na pista. Dois em cima, dois embaixo, Hit é um potrinho. Sunny quer um ovo frito dentro de um pãozinho. É isso aí! Uhul! Anjinhos de tinta, boa ideia! Me chama de Pony Hawk. Sunny, seus poros parecem muito tensos. Ah, é? Essa é minha companheira de dança. Tá pronta? Pra quê? Me segura! Hora da arte! Ai! É uma obra de arte! Bora domar essa crina! So tonight we're gonna party! Você vai começar aí de cima! É isso aí, Sunny! Estou tão inspirada agora! Sunny, eu treinei a pirueta! Eu quebrei seu recorde por 0.3 segundos, Sunny! É hora de curvar esses cílios! Muito bem, pôneis! Agora já chega! Isso já tá demais! Eu não tô dando conta! Eu tô me divertindo muito com todos vocês, mas não é isso que eu quero! Eu só queria que a gente se divertisse juntos! Olha, tava difícil mesmo de fazer a dança só com dois pôneis. E corridas são melhores com mais competidores. Acho que devíamos... juntar todas as festas e fazer... A festa patina disco, beleza? Eu amei! Se você quiser, é claro, Sunny. Sim! Party, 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 oh yeah!
a melhor festa de todas! Sumiu, mãe. Mas o que você... Ah, tão fofinho e carinhoso. E agora ele sumiu. O que foi? Desapareceu? Quem desapareceu? Ah, tão doce e alegre. Eu amo tanto. Espera. Doce, alegre, fofinho... Pode, Puff! Temos que fazer alguma coisa. Deixa comigo. É nessas horas que os Pipi fãs brilham. Cloud Puff! Você viu? Não é o... Com licença! Ouvi dizer que ele fugiu com os quatro pôneis! Podem prestar atenção? Obrigada, Hit. Olha só, como vocês já sabem, o Cloud Puff desapareceu. E temos que trabalhar juntos para encontrá-lo. Vocês precisam se espalhar. Quando um pônei ou um filhote desaparece, as primeiras 48 horas são críticas. Mandem qualquer informação nova diretamente para mim. O Cloud Puff é como um irmão para nós. Temos que encontrar ele. Vocês já sabem onde procurar. Então vamos lá. Muito obrigada por toda... Eu acho que 5 pôneis numa mesa é demais. Não foi nosso começo mais grandioso. Temos que ir. O Cloud Puff tá em algum lugar por aí. Eu estou aqui ao vivo pra vocês com notícias devastadoras. Nosso amado e leal filhote Cloud Puff desapareceu. Minha irmã Zippy está vasculhando todas as Ever Heights. Enquanto em Maritime Bay, Hit, seus animais e todos os pôneis terrestres estão checando cada cantinho à procura desse vira-latinho mimado. Até mesmo em Bridalwood, cada pônei vem encontrando maneiras criativas de se juntarem pra encontrar o nosso filhotinho amado. Você não é o Cláudio Puff, não é mesmo? A única coisa da qual temos certeza é que se você estiver por aí, Cláudio Puff, nós vamos te encontrar. Mesmo se for preciso cruzar toda a Equestria, nós nunca vamos parar de te procurar. Ah, isso é um único coelho. O que é isso? Uma placa? Não ajuda! Foto de fã, foto aleatória do Hit, foto de fã. Uma selfie da Pipi triste, sério? Ah, eu não acredito! Eu nunca vou encontrar. Espera aí. O que é isso? Uma pedra da coleira do Cloud Puff na sala dos correios. Tá bom. Isso não faz sentido. Uma pedra da coleira dele tá aqui, mas ele não. Cadê o nenenzinho do meu filho? Não, por quê? Cadê você, Cloud Puffzinho? Ei, olha isso. Pode parecer besteira, mas eu acho que o Cloud Puff esteve aqui. Aqui? Por que ele viria aqui? Como é que eu vou saber? Mãe! Só se acalma e pensa. Por que o Cloud Puff viria na sala dos correios? Eu não sei. Mandei um presentinho pra você e pra Pipi hoje de manhã com as suas coisas favoritas. Ele pode ter me seguido e... Ah! E se eu empacotei o meu bebê? Alguma coisa foi entregue na casa de cristal pra mim ou pra Pipi? Pensa. É engraçado você perguntar, eu... boa pergunta. Hoje tá uma loucura. Ufa! As pôneis que eu estava procurando. Não se preocupem. Tá assim o dia todo. O pacote mais inquieto que eu já tentei entregar. Todos os meus sais de banho lilases! Cloud Puff, é sério! Ah,
papai brincou. Meu kit de impressões de casco. Eu acho que sim, minha querida. O que você tem a dizer sobre isso, seu filhotinho levado? Ah, querido, isso foi horrível. Cloudpuff! Cloudpuff! Parece que ele já tá pagando caro por isso. Observem o maravilhoso poder do grande Puff Genie. Oi, Rufus. Admirem como ele flutua pelo ar. Surpreendam-se como ele levita os objetos. Como ele faz isso é maravilhoso. Uau! Ele claramente usa fios. Os pôneis têm magia de verdade agora. Ah, a quem quero enganar? Desde que a magia real voltou para a Equestria, nenhum pônei se interessa mais pelos meus truques. O quê? Isso não é verdade, Rufi... Quer dizer, Rufi Genie. Ajudando a mudarem de casa. Onde vocês querem ela? Viu? Tá tudo acabado. Você é um pônei terrestre. Por que não usa sua magia de crescimento de plantas? É tão legal. Sempre que eu tento fazer uma planta crescer, demora demais, eu esqueço de molhar e aí elas morrem. Eu não tenho magia. Eu só tenho os meus truques. E agora? Eles vão pra lata de lixo. Você tá com sorte, pois a minha especialidade é dar uma segunda chance a todas as coisas. Olha só, do lixo ao glamour de uma gravata borboleta. Tadá! Meio pesada. Vamos lá, transformar você em algo novo e incrível também. Ah, um aspirante a xerife, né? Bom, é um trabalho maravilhoso, mas muito exigente. Você tem que estar sempre alerta a tudo à sua volta. Você engoliu a chave? Por que fez isso? Desculpa, eu sou um ilusionista. Engolir chaves é o que fazemos. Cartas, pessoal? E o Rufi Genie vai servir guardando as joias da coroa real. Quais joias da coroa? Para onde elas foram? Como ele fez isso? Ladrão! Guarda! Ah, tá bom! Simbora! Alpha B, me vê um chazinho de hortelã, por favorzinho. É pra já! Tcharam! Oh! Olha, eu não vou pagar por tudo isso, Alpha B. Ah, não tem jeito. Meus truques não são mais adequados hoje em dia. É melhor eu esquecer o Ruff Genie e voltar a ser o bom e velho Rufus. Não, nós só não achamos a coisa certa onde uniciclar você. Ah, carregando! Estamos perdendo a live da Pip! Você tem que segurar o celular bem mais alto que isso. Ah... Não é à toa que minhas mágicas não impressionam ninguém. Todo pônei consegue. Eba! Sinal! Não vou perder nenhum segundo da live da Pipi. Oi, Pipi Fãs. Eu ainda não consegui decidir a minha nova super entrada triunfal, Carinha Triste. Me mandem sugestões nos comentários. Ai, eu tenho uma ideia. Aí, cuidado! Aquela pônei, ela tá caindo. Algum pônei, faz alguma coisa. Cuidado. Não dá, ela tá caindo muito rápido. Ai, se essas vinhas fossem mais longas. Sela Cadabra. Teve magia de pônei terrestre. Ah, acho que sim. Só precisava de uma boa razão pra começar a funcionar. Ruff, Genie, você salvou a Glory. Você não é só um mágico. Você é um herói. O que eu disse, hein?
você não pertence à lata de lixo. O reciclado! E pro seu próximo truque... Um salve pro meu amigo Rufidini por essa nova super entrada triunfal. É mágica! O que você achou, Izzy? Maravilhoso!